Olá galera, beleza com vocês? Pois é, tudo bem? Pois é, caralho, é mesmo? Pois é, tudo bem? Pois é galera, estamos aqui para começar esse novo vídeo aqui, beleza? Não é um novo vídeo, esse é um vídeo gravado. Mas antes, vou dar uns salves para a galera. Para a galera, beleza? Vamos lá? Vamos procurar uma cerveja, que sem cerveja não dá, né? Vamos lá. 1, 2, 3 e... Caralho, tio. Tá aqui. Nossa, a cerveja congelou, galera. Não. Não. Não, a cerveja congelou. Não quero mais saber de cerveja. Vamos mandar os alô agora, né? Então vamos voltar pra lá, né? 1, 2, 3 e... Caralho, galera. Pois é, vamos mandar um alô. Vou só escrever aqui no papel, porque eu não sei de cor, né? Vamos escrever aqui no papel e voltamos já, beleza? Agora vamos mandar um salve aqui pra galera. Vou mandar um salve para Abaliboduro Sudadeiro Bibidarira. Que diabo é essa, porra? É macumba, caralho. Vamos mandar um salve aí pros Jogos Pé também. Silas Ferreira, Rafael Pé, Cristiane Muniz Leme e Wellington Ferreira e o grande amigo Franklin Parra. Beleza, galera? Vamos lá. Vamos começar esse vídeo em 1, 2, 3 e já. E começa aí logo os comentários, beleza? Aí, os likes, sinos, os sinos. Tem que ativar os sinos para você sempre estar identificado com meus vídeos, galera. Pois é, 1, 2, 3 e já. Meu avô tá aqui junto comigo. Olá, moça. Espero que um dia você vai estar muito bem. Espero para você. Beijinho. Isso aí, galera, está começando mais um dia. Está começando um dia aqui. Tá gente louca? Olha dessa, tá todo maluco. A gente tá louca aqui. Aí. Pois é, aqui no meu canal aí, ó, tá fazendo uma pintura aí pros caras aí, né? Meu avô tá aqui junto comigo. Oi, seu mãe. C'est vous? Oui, seu mãe. C'est que je suis là, c'est 83. 83? 83, ouais. Não. Bon, là. Sim. Pois é, o velho tá aí. Não é que o amigo tá fazendo? Tá bonito? Ele que fez aí, ó. Cabeça de coririnho. Cabeça de ovo. Cabeça de ovo. Vai, cabeça de ovo. Vai, cabeça de ovo. As facas do homem aí. Tudo bem? Fala tudo bem. Fale, tudo bem. Tudo bem. Tudo bem. Olha, eu tô aqui falando com esse homem. Eu não sei o que ele vai. Vejo um homem tão lindo. Quero talvez um casar com ele. E aí? Bonito. Eu deixei o meu marido por ele. Caralho, você é louco. Eu passei ele. Dá um beijo na boca dele, vai. Não, na boca, vai. Vai. Deixa aqui, querido. Deixa a mão. Não. Só. Você está aí nessa mesa de bar. O velho tá aí pra escutar. C'est moi, là. Oi, Cebu. É tipo. Sim. E aí, velho, como tu tá? Tá bem, maluco? Pois é, galera, estamos aqui, o cara tá terminando aqui a pintura. Qu'est-ce que t'as dit toi à propos de maman? Avec la mienne. Oui, personne. Ouais, tiens, mais c'était vraiment casse-pied. Hein. Non, c'est bien. Le taxi va arriver là.
E consegui. Mais eu que consegui. Não, quero não. É pena que vida, não? A vida, nossa vida. Outro português. É muito louco esse português, velho. E escolhi perder. Hoje estou aqui, lágrimas nos olhos. Antes da chuva cair. Ela disse que você não fala com ela? Galera, tem dois. Tem um português e outro. Um português que é muito louco também. E o brasileiro atrás, e a moçambiqueira aí. Pois é, galera. Canal também. Estamos indo juntos aqui, beleza? É nóis. Pois é, galera, esse era o jogo que a gente fez, beleza? Porque o cara fala demais. Caralho, um cara muito louco, fala muito pra caramba. Sério. Pois é, por causa disso a gente fez um jogo pra que a pessoa fique 30 segundos, não, 5 minutos sem falar. Porque o cara fala pra porra, entendeu? Por isso que fez esse jogo. Estamos aqui em Laxu, beleza? Olha como é bonita a cidade, tá vendo? Ó, minha esposa tá por ali, beleza? Luz no show porque elas querem minha alma. Corri mais um pra minha calma. Vários olhares querendo um pedacinho de mim. E eu só tô na pista pra torrar o meu fininho. Eu uso óculos e flows que você bateu. E aí, galera, que é outro dia. Não sabia. Pois é. Galera, foi muito bom, foi muito louco ontem, beleza? Pois é, os caras são muito retardados. Sei lá, não sei contra essas caras, galera. Mas tem nada não, ajuda com o canal isso, beleza? Pois é. Agora eu tô tomando meu café. Não é propaganda, é shake. Sei lá como é. Steak, shake. Pois é, aí ó. Coisa aí, mas só o copo, o café aqui de casa que eu preparei ali. Muito bom. Muito bom. Galera, para quem não sabe, minhas coisas da Wish chegou. Eu recomendo esse site para vocês também. Não é propaganda, mas a minha câmera aqui, ó. Minha câmera chegou. Paguei apenas 20 e pouco euros. Pois é, também tem outra aqui que é diferente. Ó,
Essa câmerazinha aqui, ó, o tamanhozinho dela, galera. Só botar o cartão e pode filmar. Pode filmar tua avó cagando no banheiro, sei lá. Pode filmar tudo. Pois é, galera, muito bom mesmo. A Wish recomenda um site muito bom. Se a coisa não vem de acordo, a Wish te reembolsa e tu fica com a mercadoria. Muito louco esse site. Recomendo muito pra vocês. E para quem não sabe, esses dias aí também eu fui fazer um exame de sangue. E também fiz a vacinação contra tétano para quem tem 25 anos. Pois é, aqui é meu carnê de vacinação, beleza? Pois é, galera, esse lindo fone também eu comprei lá na Wish, é Bluetooth. Muito lindo, né? Eu paguei só apenas 9 € no fone, galera. 9 € no fone. E é muito louco, galera. Não é a qualidade não é Xing Ling. É muito louco mesmo. Pois é, galera, sempre compro as coisas na Wish, beleza? Pois é, quem gostou desse vídeo, não esquece de botar aquele like, comentários e ativar o sininho para você ficar sempre por dentro do canal. E quem não é inscrito, se inscreva-se agora, que é de graça, filho da mãe. E vamos lá e tchau! Até a próxima. Valeu!